trabalhar a modelagem usando as bases industriais, até porque muitos alunos do meu curso acompanham aqui o canal e podem ter essas dicas, trabalhar a alteração das bases, e até mesmo aquelas pessoas que já adquiriram as bases comigo. Mas você pode também fazer essa estrutura de base de um método bem simples que tem aqui no canal, vou deixar linkado para vocês. Essa parte inicial aqui a gente não vai fazer, justamente já para adiantar e fazer esse processo de alteração da base. A parte principal dessa blusa vai ser um recorte que eu vou fazer aqui no meio, e eu vou encaixar um babadinho aqui. Então eu não vou fazer transferência de pence nem nada disso. O molde base, estando do tamanho do seu manequim que você vai fazer a sua peça final, basta copiar. Vamos marcar aqui o ápice da pence. Se você for fazer o molde simples que tem aqui no canal, ele não tem essa marcação aqui da pence, mas para poder você localizar ela, é só você colocar a altura do busto, que vai do ponto mais alto do ombro até o mamilo, e a separação entre um e outro. Aqui eu tenho metade, né? Que eu tenho metade da frente. A distância entre um mamilo e outro, você vai usar metade desse valor, e aí você encontra esse ponto aqui, que é o ápice da pence no seu manequim, ou no manequim da tabela que você tá usando. Aqui eu vou deixar um decotezinho canoa, então eu vou vir aqui e vou abrir um pouco ele, tirar 5 centímetros do meu ombro, tá? Na base, geralmente a gente tem as medidas bem sequinhas, então é bom você conferir se a cava também tá batendo certinho com o seu tamanho. Ó, aqui tá ok. Eu vou manter a minha cava, mas se fosse necessário eu aumentava ou diminuiria ela. Aí você define também a altura de decote. Aqui eu vou colocar 16 centímetros. Marquei aqui a altura de decote, mas eu esqueci que eu vou fazer um decote canoa. Geralmente a gente precisa de decote canoa com a altura dele alta. Descer aqui só 1 centímetro, tá? Se você for fazer um decote redondo, quiser descer aqui, aí você não vai ficar com efeito canoa, vai ficar com ele retinho aqui. Ah, vou definir a altura da minha peça, colocar 56 centímetros aqui da base, tá? Não é da alteração não, é do traçado inicial. Colocar 57 por conta da bainha, venho com o esquadro, deixo a minha peça bem retinha. Aí agora eu vou marcar o meio do meu ombro, já alterado. Marcar aqui 4. Aqui eu tenho a marcação de início, que é a altura e separação de busto. Com isso eu posso vir aqui, vou usar essa régua de alfaiate. Começo aqui. É uma leve curva, tá, gente? Ela não vai fazer uma curva muito acentuada, não. Depois eu venho e desço. Não tem problema do lugar que ela for bater, não. Posso fazer isso aqui, parte mais aberta, mais fechada. Se eu botar mais aqui pra lateral, aqui formar um bico, depois eu venho e arredondo. Então eu tenho aqui a minha dobra do tecido, centro-frente. Nessa peça da frente central, eu vou cortar uma vez na dobra do tecido. Aqui eu tenho a minha frente lateral, que eu vou cortar duas vezes, um lado e pro outro. E aqui a gente vai separar o nosso molde. Vou cortar aqui, certo? Pra fazer a peça de trás, a gente vai usar o molde base também da blusa. Também vou copiar, porque aqui já é a base do meu manequim, então não preciso alterar o busto nem nada disso. Vou definir aqui o comprimento final, mesmo da frente. 57 já contando com a bainha. Pego a margem do papel como orientação para deixar quadrado aqui na base e acerto aqui meu comprimento. Eu fiquei com 8 centímetros no ombro da frente, então eu vou marcar aqui para ficar com 8 centímetros também no ombro de trás. Não vou alterar meu decote das costas, só refazer a curva. Vou marcar aqui o meio dele, do meu ombro, e vou definir aqui uma altura pro detalhe da parte de trás. Vou colocar em 20 centímetros. Eu não vou colocar na altura que eu coloquei a altura de busto, foi 25, porque pode aparecer a parte do sutiã atrás. Então eu não vou deixar isso aqui muito baixo. Defini aqui uma altura, botei 20. Aqui na barra, eu coloquei na basezinha aqui 7 centímetros e marquei aqui. Vou marcar 3 centímetros. Tinha marcado 5, vou marcar 3. E vou descer assim, ó. Mas acho que vai ficar muito curto. Vou aumentar um pouquinho isso daqui. E aí a gente desce mais um pouco. Entre essa peça e essa que a gente vai separar, a gente vai encaixar um babadinho. E aqui a gente vai ter um lacinho nas costas. Vou finalizar aqui, deixar aqui a barra da minha peça um pouquinho mais aberta, não vai ficar muito estreita. E uma coisa que eu tenho que conferir é se a lateral da peça da frente tá com a mesma medida da lateral da peça de trás. Ó, eu tô com 36,5 de lateral pra frente, e eu tenho 35. Então eu preciso aumentar essa minha lateral aqui, senão na hora da costura não vai casar. Aqui eu tenho centro costas, dobra do tecido. Vou cortar essa peça uma vez na dobra, separando aqui. Essa pecinha aqui eu vou cortar ela 4 vezes, tá bom? E aí depois a gente vai cortar uma tira no fio reto mesmo, com o dobro dessa medida pra poder a gente franzir e encaixar aqui. Uma tira de amarração bem grande pra gente fazer um laço nas costas. Só que aqui o babado não vai entrar na peça toda. Eu tenho aqui a referência da minha altura de busto. Vou colocar mais ou menos aqui, na altura da cintura. Então eu vou pegar essa medida, cortar uma tira com
duas vezes essa medida para eu poder franzir e encaixar aqui, tá? A largura você define, eu vou colocar 7 centímetros, porque vai entrar a folga de costura aqui do encaixe e a bainha da pontinha. Então, eu vou colocar 7 para no final ficar 5. Se você quiser cortar essa peça aqui dobrada, pode cortar. Dependendo do tecido que você for usar, vai ficar bom. Se você usar um tricoline, vai ficar muito armado. Eu vou usar um só e vou colocar acabamento em debrum no decote. E na cava também vou fazer um babadinho. Então, vamos lá que a gente vai entender isso aqui. Para esse modelo, eu escolhi o crepe, que chegou lá da Metropolitan Fashion. Então, é um tecido que tem caimento, que é molinho. Você pode usar outros tecidos, que eu vou deixar listados no blog. O post vai estar aí na descrição, se você quiser usar um outro tecido. Aqui eu vou identificar a lateral dele, que é essa marcação aqui. Pra cá é minha largura, pra cá é o comprimento. Vou dobrar, só que eu vou dobrar o suficiente só para um molde. Não vou dobrar ele todo, porque eu tenho mais de uma peça para cortar na dobra. Então, eu venho com a minha peça da frente, posiciono na dobra do tecido a peça central. E aqui a peça da frente lateral. Onde vai entrar a costura, eu vou colocar margem de 1 centímetro. Vou começar fazendo o franzido das tiras em que vai ser os babadinhos. Então, aqui eu tenho uma tira bem grandona que eu vou dividir ao meio e vou colocar nas duas cavas. Aqui eu vou colocar a tira nas duas laterais da frente e nas duas partes das costas. Então, de um lado eu vou virar e fazer a bainha duas vezes e do outro lado eu vou fazer o franzido, tá? Nas três tirinhas. Que eu tô na máquina e vou pegar a tira que eu separei pro laço. Vou dobrar direito com direito, vou fechar um lado menor, costuro, deixo uma abertura no meio e quando chegar lá na outra ponta, eu também vou fechar essa extremidade aqui. Depois eu divido a peça no meio e reviro. Todas as tiras franzidas, vou cortar aqui na metade, porque eu preciso de duas para cada parte da peça. Duas para cava, duas para frente e duas para parte de trás. Tenho aqui a minha peça da frente, frente central. Vou medir aqui em 32 centímetros, fazer um pique. Isso aqui vai me orientar mais ou menos até onde eu posso ir daqui para cima só com o meu babadinho. Primeiro eu vou pegar aqui uma peça e vou colocar aqui, antes de encaixar a frente lateral. Meu babadinho bateu exatamente aqui no meu pique. Então eu vou alfinetar primeiro, depois que eu alfinetar eu vou dobrar e vou conferir se tá batendo os dois na mesma altura. Ok, depois de alfinetar aqui eu vou passar uma costura reta aqui e aqui pra fixar antes de prender as partes das laterais. Vou aproveitar que eu vou pra máquina e já vou pegar também a minha peça de trás. Também vou posicionar aqui o babadinho da mesma forma que eu fiz na frente. Aqui eu vou começar de baixo porque o que sobrar eu corto em cima. Vou dobrar aqui uma vez, duas vezes, depois eu dou uma costurinha aqui. Também vou passar uma costura prendendo essas duas partes. Antes de fazer a costura prendendo aqui o babadinho nos lugares que a gente alfinetou, eu fiz a bainha nas pontas menores, os acabamentozinhos, pra gente poder ter o acabamento também na outra parte. É importante a gente começar a costura aqui no ombro, deixando um dedinho de folga pra poder fazer a costura de união do ombro da frente com o ombro de trás, tá? Então sempre deixa uma folguinha aqui, não coloca esse babadinho, não coloca o babadinho aqui na pontinha do ombro. Então a gente tem aqui, ó, a peça da frente, já prendi aqui, vou jogar pra dentro e vou vir com a lateral da frente, direito com direito. Esse meu babadinho vai ficar entre as duas peças da frente. Então é só eu vir aqui e costurar, não esquecendo de deixar esse babadinho pra dentro. E aí eu costuro aqui e aqui na parte da frente. Coloquei o babadinho pra dentro. Coloco direito com direito da peça da lateral da frente com a peça central. Costuro aqui e aqui. Vou aproveitar e já vou levar a peça de trás também, que eu já preguei também o babadinho aqui em cima. Tenho aqui as minhas quatro peças da parte das costas. Esse centrinho aqui. Aqui vai entrar essa tirinha que a gente vai fazer a amarração. Você pode optar por colocar um botãozinho e uma alcinha.
Vou colocar aqui no meio, eu dobrei a pontinha pra poder encaixar bem. E vou colocar dos dois lados. Tem que sobrar margem em cima e embaixo pra costura. Depois eu venho com o forro, a gente vai colocar direito com direito. Vou costurar o decote, essa parte aqui prendendo as tiras, e aqui o meinho. Aqui nessas curvinhas eu vou dar alguns piques. Quando eu abrir, esse meu lacinho aqui vai estar embutido e com essa preguinha aqui, porque eu dobrei a ponta. Nessa parte aqui que eu vou encaixar lá na outra peça de trás, pra poder unir entre os babadinhos. Tá aqui minha peça de trás, jogo meu babadinho aqui pra fora, pra minha costura ficar livre. Aqui eu tenho a minha referência do meu laço que vai ficar pra dentro. Dobro aqui direito com direito e vou costurar. De novo, o meu babadinho ele vai ficar entre as duas peças de trás. Gente, ó, desmontei aqui a parte de trás porque o babadinho, como vocês viram, tinha ficado na posição errada. O avesso tava ficando pra fora, então a gente não vai posicionar ele com o avesso pra cima, e sim com o direito pra cima, que é a forma que ele vai cair no corpo. Então eu vou fazer aqui o mesmo processo que eu fiz no início, explicando pra vocês, mas com o direito do babadinho pra cima, na parte de trás. Pronto, agora sim o meu babadinho tá aqui, na posição certa. Eu vou vir fazendo um pesponto nessa parte aqui, que é uma costura rebatendo, pra poder eu conseguir virar esse meio aqui, senão esse overlock vai ficar aparecendo. Então conforme eu vim fazendo o pesponto, chegando aqui eu viro, passo a bainhazinha e continuo até aqui. Tá? E assim a gente consegue fazer um acabamento bem bonitinho na parte de trás. Logo em seguida eu já venho com a minha peça da frente. Reparem que eu também preguei o babadinho, deixando um dedinho aqui pra cima do meu ombro, olha, justamente pra nesse momento eu ter folga de costura. Então eu venho aqui e costuro ombros, e fecho as minhas duas laterais. Antes de juntar os ombros, para poder juntar a frente e trás, eu tenho que fazer o acabamento aqui no meu decote da frente. Coloquei direito com direito da tirinha de acabamento, vou fazer um debrum aqui, costurei e vou pespontar aqui no lado da tira. Agora eu vou virar tudo pro avesso, bem aqui na linha da costura, e vou virar metade para poder fazer o acabamento. E agora é só costurar. Agora sim, a gente vai unir frente e costas pelos ombros e pelas laterais. Pronto, tenho aqui a parte de trás. E aqui é onde vai entrar o lacinho de amarração. Vai ficar essa aberturinha aqui. Aqui que eu falei pra você não descer muito pra não aparecer o sutiã. Fiz um chuleado, que é o acabamento na pontinha no overlock. E virei uma vez pra fazer a bainha. Mas se você quiser, você pode virar duas vezes. A peça tá toda fechada. E agora é hora da gente fazer o acabamento aqui na cava. Você pode fazer debrum ou viés. Debrum é esse acabamento que a gente fez aqui no decote. Esse é o critério, mas eu vou colocar mais uma camada de babadinho aqui. Sobrou duas peças dessa daqui. E eu vou costurar aqui e vai ficar assim. O babadinho da frente e o babadinho da cava. Vou apenas colocar direito com direito, porque a gente já fez aqui a bainha lá no início. Vou costurar no overlock em todo o contorno da cava. Depois disso, a nossa peça tá finalizada.